Ita seguro ko tura kina ang presidente ta reconocer wati den e palabra nang ei e mas ko tur dia seguro tur ko ta kinang ta biba den un forma of outro e example ko wati laga pa nos. Mita korda na su último dia nang na Houston wati tawa ta bisa ku ainda e momento no llega pa sobra ku falta hopi hinda ainda ku tin ku yuda. Que men estava a demonstrar que o Ati estava a querer viver mais e não pé, pero para a gente não que ainda, segundo ele, me ser ajuda. Lamentavelmente, sei, não tomou lugar, pero esta mostra sim que está um político e uma pessoa, um ser humano, que viva para ajudar um outro ser humano. Seja quem seja que está, e seja de onde ele vini. E que esse não de mente, nós da porba de fazer nosso trabalho outro dia. Quem que chega na porta, de uma forma ou outra, saca um manpe, amanhã está a hora de recompensar. Mas não é que não avisa, haga bem e não mires a quem. Está onde é seguro, exemplo, não, que o Wati larga para nos tur e que nós temos que ganhar com ele todo dia. E assim é, me quero nos tur aqui não presente, está viva com a memória não, de Wati. No momento que nós para na pia de graf de Wati, nós sentimos imediatamente a revivência de emoções sumamente pesado e doloroso que nós passamos de 5 anos passados no momento de sua despedida. Um personagem que, em sua qualidade como político, como estadista, a contribuir grandemente na país Aruba, de formação de política, de ideia de como melhor para manejar o país Aruba e uma pessoa que para também na cuna de nascimento de Aruba como país, como primeiro-ministro de justiça, no momento que Aruba aderente a sua estatua parte 30 anos passados. Algo que nós para aqui não, é naturalmente de gravar completamente da história de Aruba e contribuição grande que o Wati Tauta tem na inteira desenvolvimento político estatal do país Aruba. Mas o mais importante com sua contribuição no desenvolvimento constitucional estatal do país Aruba, e portanto, até mais importante, está ele como ser humano que ele deu a nos tur que tal tinha a oportunidade de pôr a cana banijê durante o ano. A mim tal tinha o privilégio de, como jovem, como muita praticamente, no momento que o Wati, o Henry Romão estava militar junto, levando o país de um desenvolvimento importante e nos horizonte político, para sim a conhecer a forma como a voz estava a mirar o ser humano e o próximo. E estava algo único. Uma pessoa com uma dedicação de serviço na seu próximo, como está querer, difícil para igualar. E energia que o Wati Tauta tem para dar nos tur e força que Tauta tem para ajudar a tua gente, hope best também ela ganha sustento aqui, se que está mais cerca de Jay, seu amigo não, pero seguro um romano de maneira tinte, e Elma me acorda, cada merdia, três sua comida, costam, hope importante, que está fazendo uma diferença na vida de um político, que ora e ganha e sustento também de seno familiar e de sua amistade. Pensei a Aue um reconhecimento grande também na tua família, na tua amigo, que sempre para Banijê, passou uma parte grande de sua força, tal da Bolsonaro, que sempre para junto com ele. E Aue nos tem para reconhecer o Wati e reconhecer Bolsonaro também, e reconhecer o valor de princípio e virtude que o Wati passa para nós também, como geração nova de político. Muito obrigado.